Todo mundo é bissexual? Eu, você, sua mãe, seu pai, qualquer pessoa? Bom, Regina Duarte um dia já concordou com isso. Não sei se a coisa mudou. Em 2015, ela concedeu uma entrevista ao Extra e falou: a questão é que isso existe e existiu a vida inteira, desde os gregos da antiguidade. A homossexualidade faz parte da composição do indivíduo. O ser humano é bissexual. Ele pode ser mais hétero ou mais homo, mas no fundo ele é bissexual. Basicamente, é da natureza. Quando tem que acontecer, cara, sai da frente que se dane. Não tem preconceito e barreira que impeça o amor. Essa história tem sido assim e vai continuar assim. Regina Duarte ainda se usou como exemplo. Totalmente. Sou potencialmente bissexual. No meu caso, a tendência hétero é muito mais forte, mas não nego a possibilidade de ter um deslumbramento homossexual. Sei lá, posso ser tocada pela varinha. Agora, está cada vez mais difícil na minha idade. As dores, o libido ficam menos forte. Mas e aí? Você concorda com a Regina Duarte? Você ser hétero ou você ser gay? E durante o processo de vida, 20, 30, 40, 50 anos, você conhecer alguém do sexo oposto ou do mesmo sexo e ter uma relação, ter uma paixonite, acontecer alguma coisa e você se tornar bissexual? Pode ou não pode, ou isso não acontece. Quem é hétero vai ser para sempre hétero, quem ser gay vai ser para sempre gay. Sim ou não? Curte, comenta, compartilha, bloco social. Tchau, tchau.